Nós vamos fazer o bagel ou... Bagel, não importa. Ou bagel como... O bagel. O bagel. O importante é fazer. O importante é fazer. E é um pãozinho, eu não sei se a definição mais correta é essa, mas a gente sempre tenta dar da melhor forma possível. É um pãozinho um pouco mais pesado. Dá pra comer com manteiga, dá pra comer com queijo e presunto, dá pra comer doce também, né? Nossa, incrível. Doce é uma delícia. Com doce de leite, com goiabada. Inclusive... E por fato de ser mais consistente, ele também acaba durando mais com essa consistência. Não é aquele pãozinho que vai sair extremamente macio e depois de 3 horas tá uma pedra. Não, ele vai estar sempre bom. E na minha opinião, com o passar do tempo, é um pão que fica mais gostoso ainda. É verdade. Diferente de outros pães que acabam ficando duros. Como se na sua casa, quando você fizesse, durasse vários dias. Não sobra, né? A tua esposa falou pra mim que quando fez... É o favorito dela. Então. Juro por Deus. Que não vai pro dia seguinte. Não vai. Se fizer, por exemplo, essa receita aqui, na medida que a gente faz, dá pra fazer 7, 8... É, pra mim dá pra fazer só 4. 8 é muito. Aliás, ó, vamos começar. Eu tô aqui, ó, vou mostrar pra vocês, invertir aqui na hora. É sentimento isso, ó. Vai. Eu vou mostrar pra vocês a massa e eu já vou ensinar a fazer. É, o que, que é interessante? Essa massa tem que descansar, então é importante deixar ela descansar por meia hora. Ah. Não que ela esteja cansada e tal, mas é que a gente movimentou tal ela. A gente tem que deixar esse descanso dela. Aí, vamos dividir ela. Vamos ver essa daqui, ó. Eu vou, ó, vou cortar aqui, ó, para facilitar para você em casa. Essa é a primeira forma, é a forma mais simples da gente fazer, ó. Então a gente tem duas massas aqui, aí eu vou fazer o seguinte, ó. A divisão da questão da pizza, mas o pessoal tá dando risada com a história do Lucas, da divisão da pizza, e o pessoal perguntou se é brincadeira ou não. Não, é verdade. É verdade. É vero. Mas o pior, que assim, contando uma história, uma vez eu tava em Franca, e eu pedi uma pizza que tava escrito pizza média, e eu perguntei pro garçom, falei, quantos pedaços que tem? Ele falou, é 8. Eu falei, então é a pizza que eu quero. Sim, claro. Daí chegou a pizza com 6 pedaços, eu falei, moço, você falou que... É com 6 pedaços. Ele falou, se cortar menorzinho, dá até em 12. Então, errado assim, não dá. Errado o bagel não dá. É igual. Presta atenção, hein? O bagel é igual. É, quantos dá pra fazer? Depende do tamanho que você vai fazer. Claro, claro. Né? Inclusive, essa questão da dica do tamanho é sensacional. Porque se você quiser fazer uma entradinha, você pode fazer em tamanho uma proporção bem menor e servir com geleia de damasco, com queijo brie em cima, ou queijo que você tiver em casa, derreter um queijinho, mussarela, também fica delicioso. Ó, podemos fazer aqui. Vocês querem fazer todos do mesmo tamanho? Acho que não, vamos fazer diferente. É, até pra mostrar que dá legal pra fazer. Se eu dividir aqui de novo, ó, essa massinha dá pra... Eu ia te pedir pra você fazer muito, né? Não, mas aqui não é a quantidade. Aliás, nós temos muitos convidados hoje. Muitos convidados. Eu vou mudar também, vou fazer, vou cortar inclusive, mais. Inclusive, isso me incomodou bastante. O que que te incomodou muito bastante? Muito convidado. Já não vai sobrar comida pra mim. É muita gente pra comer. Todo dia. Vem todo mundo. Vem a diretoria toda. Pode mandar todo mundo. A gente tem comida, graças a Deus. Agora pro Lucas, nada. Ah, tá. Nada. Eu só tenho falado isso, Lucas. Ó, aqui, ó, a gente... O Requei fazendo comigo, pode ir fazendo. Ó, aqui a gente vai rodando a massa na mão. A gente deixou ela descansar, então, por meia hora. Você já vai aprender essa receita. Você que gosta da receita. Depois você pode pegar também no @thechefcoedu. Lá tem todas as receitas. Aliás, obrigado. São já milhares de pessoas seguindo a gente. São mais de 280 mil pessoas seguindo. 280 mil. É, e tem uma questão, mesmo com o seu site de usuários únicos, nós temos uma atividade no nosso Instagram muito alta, acima da média, muito acima da média. É mesmo? De coração. Eu consigo ter os dados aqui, ver a nossa interação com o público. Então você é analista de dados agora. Sou analista de dados e de comida. Inclusive, olha, o Lucas tem razão, porque cresce muito. Até estava explicando para eles. Obrigado a todo mundo que entra lá no site eduguedes.com.br. É, em números de inscritos, passou de 45 milhões, né? 45 milhões de acessos únicos no site eduguedes.com.br. Ó, aqui, ó, você faz na mão e vai soltando desse jeito. Vou tentar mostrar na grua para vocês, ó. Ó, vê se é bacana, se dá para entender assim. Dá para entender, ó? Claro. Tem a bolinha. Agora o Lucas estava me falando que não necessariamente precisa ter a bolinha. E ela pode ser maior ou menor. Exatamente, chefe Edu. É, pode ser sem o buraco ao meio, pode ser ela completamente lisa e também pode fazer com buraco. Eu já vi, inclusive, algumas lojas nos Estados Unidos que fazem vários buraquinhos. Ó, a gente fez uma questão diferencial. A mãe e o pai aqui, ó. Cada uma faz de um jeito, mas tudo bem. Não, não tem problema. É legal pra mostrar que dá pra fazer de todos os jeitos. Não, e quanto maior, melhor, né, gente? Você
Agora, se a gente vai fazer um hambúrguer depois, a gente poderia fazer um desses aqui fechado. Vamos. Para mostrar que dá para fazer. Vocês aqui, concordam? Ó, ótimo. Muito bom. Agora, queria te parabenizar, porque isso eu ainda não vi. Hambúrguer com pão do bagel, ainda não olha, vi. Olha, espia ali na mesa, que legal. Olha, então, The Chef trazendo inovação, de verdade. Porque... Legal, né? Ah, e o hambúrguer a gente fez no formato do bagel também. Ah, com que legal, com um furinho no meio. E fica mais rápido, inclusive, de chegar no ponto. Aliás... Isso faz um sucesso, olha, meu forro roxo. Né? O sucesso é o seguinte, eu tenho que parabenizar ele e a equipe dele, o Vitor e o Felipe, porque eles testam. Eles são incríveis. Eu, saindo daqui ontem, eu fico feliz e assim... ninguém faz nada sozinho. E é o seguinte, eles testam a exaustão mesmo, quando tem alguma coisa, para fazer o melhor para você em casa. Então, assim, tem outras receitas de bagel, mas a gente foi fazendo, até acertar e fazer a melhor. E a gente tem essa convicção, que a gente tenta fazer o melhor que a gente pode. Pode ter gente que faça melhor, mas esse é o melhor que a gente tem. Eu acho que não. Incrível aqui. É muito legal. Mas é o mais importante, que você em casa vai fazer o melhor. Então, eles prepararam para você fazer o melhor. E a comida muito é isso também. A gente sempre acredita que a gente vai vender aquilo que a gente gosta, mas a gente tem que ver o gosto das pessoas. O mais importante é o gosto do cliente e a gente tentar, da melhor forma possível, satisfazê-lo. Ó, aqui, a gente fez e, no final das contas, vai... Mesmo com o mesmo tamanho de massa, cada um vai ficar... Fica de um jeito. De um jeito. E é super interessante. E é legal isso. Eu vou fazer um aqui, Rê. Eu vou fazer um que ele é como se fosse um pãozinho mesmo. Pode ser? Pode, claro. Eu vou fazer um para quem quiser fazer, por exemplo, como se fosse um hambúrguer no bagel. Aí você define o tamanho que você quer fazer ele, ó. Você vem rodando na mão. Essa massa vocês já vão aprender a fazer. Na panela, a gente tem aqui, ó, 2 litros de água... Aí eu vou colocar aqui, ó, 3 colheres de sopa de mel. Na panela, então, ó, para preparação, e é curioso para fazer. E se não fizer isso, não vai ter o mesmo resultado. Não vai ter o mesmo resultado. O Jô tava perguntando de cozinha, assim, como é que chama? Muito cultural. Assim como a gente tem muitos pães orientais que não vai pro forno e só cozinha no vapor, esse a gente faz com esse processo que é assim que se faz mesmo, sabe? É verdade. Aqui, então, ó, 2 litros de água na panela... 3 colheres de sopa de mel. Aí eu vou colocar 1 colher de sobremesa de bicarbonato de sódio aqui junto. E aqui, Lucas, o ideal é fazer com mel. Exato. Né? Tem outros ingredientes que parecem e tal, mas não é. Com mel fica mais gostoso. Exato. E a bicarbonato é sempre bom a gente usar a medida certa. É uma colher de sobremesa rasa. Se colocar muito mais, pode amargar a sua massa. Um pouquinho, ó. Vai entrar aqui, ó, bicarbonato de sódio, pode falar. Enquanto você coloca o bicarbonato, eu vou tirar uma dúvida que enviaram pra gente através do nosso Instagram, o @thechefcomedu. A dona Benedita tá querendo saber se, para preparar o prato, o bagel doce, se ela pode colocar mais... se ela pode colocar algum aroma artificial durante o processo da massa. Ela escreveu aroma, mas ela dividiu a pergunta. Durante o processo da massa, a gente consegue colocar algum ingrediente extra? Essa massa, ela só tem sal. E é uma quantidade pequena de sal, uma colher de sopa. Mas ela tem o açúcar mascavo na massa. E aí eu recomendo que as pessoas façam com açúcar mascavo. Quem quiser fazer com açúcar refinado, pode fazer. Não é um impeditivo para fazer a receita. Não, nem um pouco. Porém, fica mais gostoso desse jeito. Perfeito. Tá? Então aqui, ó, vamos cozinhar a massa, ó. A gente põe pra assar, né? Aqui ela vai ficar 1 minuto, né, Rê? Exato, a gente pode colocar a cada 3 e 3, e daí a gente já coloca na forma com papel manteiga ou silicone, que fica mais fácil para não grudar, e depois a gente pincela e põe pra assar. A gente pode, como a nossa telespectadora perguntou, como é o nome dela, Luquinha? Ah, que mandou a pergunta? Foi a dona Benedita Queiroz, 28. Você pode fazer, é que assim, ele tem uma versatilidade enorme, depois você pode só passar gergelim, pode passar gergelim escuro, pode ser doce, pode ser salgado, você pode usar como sanduíche. A gente só tem que tomar um cuidado quando a gente coloca, por exemplo, eu quero fazer um bagel pra vender, que é uma boa ideia também, hein? Bagel para vender no Natal. Sim. Então, legal, com essência de panetone. Bagel de panetone. Vê se alguém já fez. Certeza absoluta que não. Vê se tem essência de panetone, porque a gente já faz com essência como de panetone. Como a produção é muito dos Estados Unidos, lá eles não têm o costume do panetone,
Tenho quase certeza que não. Que não foi então, feito ainda. Então, por exemplo, a gente poderia colocar uma essência de amêndoa, uma essência de baunilha. Só lembrando que quando você faz dessa forma, a combinação depois também é importante. Exato. Né? Não, chefe Edu. Não? Não existe. Ah, então tá vendo. Então não existe. Ó, essa não. Daqui é a coisa mais curiosa que tem nessa receita. Eu vou colocar três aqui, ó. Só pra vocês verem. Posso colocar aqui? Pode sim, Edu. Ó, olha que interessante, um pãozinho que você coloca para cozinhar por um minuto só aqui, antes de colocar no forno. Vamos colocar isso, acho que acaba até mais um, Edu. Dois, três, quatro. Ó, vamos de quatro em quatro. Um, dois, três, quatro. Ele vai ficar um minutinho aqui. Vamos fazer o seguinte? A gente vai para um rápido intervalo. Na volta a gente vai mostrar essa receita que é fantástica para você. A receita completa do bagel. A gente vai fazer na mão. Tenho certeza que você vai adorar. Fica com a gente já volta. Até já. E a gente está de volta. Obrigado pelo carinho da sua audiência, pela companhia. Hoje fazendo bagel aqui. E é o seguinte... A gente colocou esses daqui antes de ir para o intervalo comercial. E olha que interessante. Então, aquela pergunta que o Joel tinha feito para a gente, agora a gente consegue explicar. Já cresceu aqui, ó. Já cresceu bastante até, ó. Então, e está estruturado. Exato, ele cresce na água. É bem legal, né? Ele cresce na água. Agora, ó, uma coisa. Deixa esfriar um pouquinho, um, dois minutinhos, senão vai virar um omelete em cima do bagel. A gente tem gema aqui. Batidinho, ó, e a gente pode colocar direto dessa forma, ó. Aí passamos em todos. Vocês querem gergelim? Eu ia comentar isso agora, chefe Edu. Além do gergelim, que na minha opinião é uma delícia, também existem outros, digamos, ingredientes que a gente possa colocar em cima, como é o caso do queijo parmesão. Quem quiser colocar um queijo parmesão em cima também fica muito bom. Ou até mesmo quem quiser colocar pedacinhos de queijo inteiro, ou até mesmo pedaços de bacon, fica uma delícia. Fica bacana. Legal, fica, hein? Muito bom. Vamos colocar então gergelim. Vamos. Olha gergelim. Ali, Rê, mostra você. Olha aqui, que bacana. Ó. Esse daqui nós vamos fazer o hambúrguer no bagel, que segundo o Lucas não tem. Não. Ele localizou uma receita nos Estados Unidos, sabe-se lá onde? Eu consegui. Panetone. Do panetone. Achei um bagel de panetone, que é feito numa loja lá nos Estados Unidos. Eles nem pelo que eu vi, tá até fora do estoque. Eles nem devem estar vendendo mais. Deve estar fora do estoque. Não, mas ó... A gente mas já existe. Já existe. Existe, a gente existe. Não quer nunca pegar nada de ninguém. Claro, tal. Claro. A gente é deixa igual aquela história daquela pessoa que pegou uma receita que eu fiz. Não, mas eu fiz essa receita lá em 96, eu acho, na TV. Sim. Sei lá quando. Aí ligou, falou... Daí a pessoa ligou e falou assim, ó, o Edu fez uma receita que é minha, eu quero ver e tal, tal, tal. Mas só que ela mandou a mensagem em 2000 e lá vai fumaça, ou seja, 10 anos depois. E como você fez primeiro, tá ali, ó, quem chegou primeiro. O importante não é fazer primeiro, o importante é a gente fazer com carinho e que as pessoas façam, enfim, claro. ou nossas receitas ou de outras pessoas também. Pô, da Palmeirinha, da Ana Maria. É legal que a sua receita vira a receita do Brasil inteiro, né? É, aí todo mundo repete e vira tradicional de cada casa. É a matriz tá aqui na minha frente. Aí, ó, aqui a gente tem, ó. Não sei se vocês gostaram desse. Ficou muito legal. Ficou bom. E aqui vamos colocar um sal granulado também? Fica legal. Chefe Edu. O açúcar também. Fica. É, pra quem quer fazer a versão doce, um açúcar cristal também fica muito bom. Eu acho que é sal. Precisa provar. Não, você acha que é? Ah, igual a Maria comeu no outro dia. É, depois disso eu nunca mais falo com certeza, né? Posso colocar aqui também? Pode, lógico. É sal. Eu posso colocar os dois também. É, até os três. Aí ele vai ficar no forno. Vamos agora para a receita? Porque a gente falou, explicou, enrolou ele. Não enrolou ninguém, né? Enrolou ele, colocou no forno. Vamos colocar no forno agora. Vou colocar agora. Olha que bacana para você fazer em casa. É, para quem quer aprender para vender, quer ter uma renda extra tal, eu acho que é uma receita que vale a pena você ter, ó, e fazer. Muito bacana. Eu ponho para vocês, com licença. Ah, eu vou com você. Vai, você vai comigo? Dá, a gente abriu. Vamos fazer então juntos. O forno. Aí, aqui é o seguinte, ó. Colocamos lá para assar. Aqui nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer a receita... Nós estamos com... Pede para trocar o meu retorno aqui, por favor. A gente tem aqui, ó, 2 colheres de sopa de açúcar mascavo,
duas colheres de sopa de açúcar mascavo. Aí a gente põe um pacotinho de fermento biológico seco. Aqui entrou. Então, duas colheres de sopa de açúcar mascavo, um pacotinho de fermento biológico seco. É, quem quiser fazer com o fresco, você pode fazer na proporção, colocar aqui 15, 30, 3 tabletinhos, cada um tem 15 gramas, 45 gramas do fresco. Aí, aqui uma coisa importante, como na massa... O que é isso aí na tua mão? Panetone? Na verdade, não. Essa aqui é essência de baunilha, que a gente trouxe para colocar na água. Ah, você pode colocar também pau de canela ou algum cítrico para saborizar. Essência a água. De panetone, como você bem disse. Eu falei assim, será que o Lucas está me trazendo um café coberto? Não, né? E só esse daqui? Não. Não, né? Você merece mais, sempre mais. Uma xícara e meia de água, então, de água morna. Obrigado, Lucas. Então, duas colheres de sopa de açúcar. A gente fez com açúcar mascavo. Quem quiser fazer com o refinado, pode. Pode um pacotinho sim. De fermento biológico seco, uma e meia xícara. De chá, de água, é importante a água estar morna. Aí a gente vai colocar aqui a farinha de trigo, 3 xícaras e meia de farinha de trigo. Ó, a gente coloca aqui direto e a gente aqui mistura, ó, desse jeitinho que a gente está fazendo aqui, ó. Aí a gente vai colocar o sal no final. Basta isso. Agora, uma coisa que é importante. Se sentir que a massa está muito seca, acrescenta um pouquinho mais de água. Se achar que a massa, inicialmente, ela parece que não vai absorver toda a farinha, daí é importante pegar ela na mão para fazer. E aqui a gente coloca o sal. Aqui a gente está usando o sal granulado, mas pode ser o sal tradicional. Enfim. Pode sim. Uma colher de sopa rasa. Não vai exagerar e colocar mais que isso também, tá, Lucas? Tá. Tem bom. Alguma dúvida? O pessoal está entendendo? Sim, a dona Marlúcia mandou uma pergunta. Ela quer saber se depois que a gente preparar a massa, cozinhar e colocar ao forno, se dá pra gente colocar também amendoim ou nozes em cima. Dá, acredito pô, que sim. Dá. Então, perfeito. Dá. Nesse caso do lembra amendoim, muito acho aquelas, que é a pasta de aquelas amendoim. Combinações que você tinha falado dos donuts também. Sim, não sim, é sim. Você concorda? Não? Concordo bastante. Bastante. Porque... Lembra mesmo, são boas opções. São boas opções. Ou doce também, né? Ou salgado também. Não é... dessa forma que a gente faz, como tem o açúcar e o sal na massa, e depois a gente passa numa mistura com água e mel, o doce ou o salgado combinam ali. Combinam com os dois. É incrível. Combinam com os dois. Teve uma pergunta aqui que eu achei bem interessante. Pode fazer. E ela então. Foi feita por várias pessoas. Eu vou ler de uma, que é da dona Edna Nunes. E ela está perguntando, bagel e donuts são a mesma coisa? E eu acho que eu posso responder para você que não. O processo da massa é diferente e o processo de preparo também é diferente. O donuts, ele pode ser frito. Já o bagel, eu ainda não vi ele frito. Certo, chefe Renato? Certo. Ah, inclusive, eu estava comentando com o Vitor que a gente vai fazer um teste com essa massa depois e fritar para ver como que ele fica. Ótimo. A gente ficou com essa vontade de fritar, mas ainda não fritamos. A gente vai essa testar. Essa aqui não fritou? Não. Ah, frita já, então. É que tem que esperar fermentar, né? Então, mas vamos fritar essa. Isso, essa daí mesmo. A gente já frita hoje, já vai saber se dá certo ou não. E já prepara aí para semana seguinte. Uma coisa importante. Inicialmente, parece que a gente... Pode tirar isso aqui? Aqui. Parece que a gente não vai conseguir dar o ponto nela. Parece que ela tá muito úmida. Sim. Mas você precisa trabalhar um pouquinho ela, só para ela ficar lisinha. Ela ficou lisinha, não é uma massa que você precisa ficar muito tempo trabalhando ela, né, Rê? É isso aí. Tem muita gente erra isso. Tem receita que é um pouco diferente, mas para muitas outras receitas o pessoal exagera no quanto manuseia a massa. Então, sim, essa daqui você conseguiu deixar ela homogênea, você conseguiu deixar todos os ingredientes bem misturadinhos, como vocês estão vendo aí, basta para você mexer. Sim. Então não fica mexendo demais. Lucas, cobre só isso daqui, por favor. Agora, chefe Edu, posso cobrir com um plástico filme? Pode cobrir com plástico filme. Com e daí você... Depois coloca só um... Um timer. Um paninho em cima para passar um pouquinho mais de calor para ela, tá? Tá bom, chefe Edu. A gente tem uma coisa aqui importante, que é o seguinte. A gente vai montar agora... Presta atenção.
Oba. Oba o quê? Eu tô super ansioso. Quem falou que é pra você? Não, tudo hoje... bem. Pode ser que não seja pra mim. É. Mas aí eu roubo, né? Aí eu pego. Eu dou uma roubadinha, não tem problema nenhum. Dá uma roubadinha? Isso é claro. Já estou assumindo que eu vou pegar. Cuidado, não, brincadeira. Que tá quente, tá? Eu sei por isso. Não pegaria daqui, não. Não sei, só tô explicando que tá quente porque é o seguinte. Se misturar... Ai, meu Deus. Ó, aqui vamos fazer o seguinte. Deixa eu ver. Primeira coisa, vamos montar o hambúrguer aqui? Vamos, claro. Vamos. Não, a gente tá aqui pra isso, né, Lucas? Estamos aqui pra isso. Tá todo mundo muito ansioso, chefe Edu. Inclusive, eu queria mandar um abraço pra todos os amigos e as amigas que nos assistem. E, claro, chamar vocês pra irem no nosso Instagram. Mande a sua sugestão, sua dúvida, o seu comentário. Tire tudo no nosso Instagram. @DeChefeComEdu. Tire suas dúvidas. Entra, calma, pelo amor de Deus, não tira nada. Entra no nosso Instagram e lá tudo. Digite a sua dúvida. Pode estar nos comentários. Pode ser também a sua sugestão. Ou até mesmo um comentário. Também. Crítica construtiva é sempre muito bem-vinda. A gente aceita tudo, mas tem que ir no nosso Instagram, @DeChefeComEdu. É, principalmente vocês podem mandar no meu particular, Edu Guedes Oficial, porque senão o Lucas... É verdade, senão o Lucas não lê. Quando tem crítica pro Lucas... Não, não adianta mostrar com o dedinho. Eu leio tudo. Pode mandar. Eu leio tudo. Que isso? Eu leio tudo. Aqui é democracia. Não, eu tô falando. Quando tem crítica minha, eu bloqueio, apago. O pessoal vai embora. Mentira, brincadeira. A gente lê tudo, sim. E todas as críticas são muito bem-vindas. É. Construtivas, né, Lucas? Construtivas. É mantendo o respeito, claro. Por favor. Olha o bagel. É que demais, bacana, né? Meu. É espetacular isso daqui. É muito legal mesmo. Ó... Vamos montar esses três? Ah, vamos. Ó, não é muita gente pra gente poder dar pra todo mundo experimentar. É verdade. Como é que você vai fazer agora? Calma. É porque tem eu aqui, né? Calma. Tem eu e mais 30 pessoas aqui, né? Brasil inteiro ali. Não, calma. Tem eu, tem o Totó. Nós vamos fazer assim, ó. Tem esses aqui. Pera, calma, Lucas. Você tá... Calma. Eu tô preocupado com a minha comida. Tô preocupado. Ó, aqui nós vamos montar o seguinte. Vamos pôr hambúrguer ali? Vamos. Esse daqui que é redondinho. Redondinho. Ó, que legal. Hambúrguer no bagel, hambúrguer redondinho. Segundo o Lucas Gil, não existe no mundo. Não. Né? Hambúrguer no bagel, ó. Ó, que bacana. Aí. Pode ser esse daí. É igual o Renato. Eu fiz ao contrário. É, o Renato. Não, tô tudo certo. O Renato. Posso contar? Não? Pode, lógico. Não tem problema, teve não. Uma vez que ele colocou, fechou o pão, pôs lá e tal. Ele pegou duas partes de cima, montou. Tendência, gente. Pão redondinho, sanduíche legal. Tendência. Olha esse bacon, que delícia, agora, gente. Agora vamos colocar o bacon aqui, ó. Bacon no bagel? Bagel. Bagel. E o bacon, você viu? O pessoal tava em dúvida com o caramelado. Olha que fácil. Ficou uma delícia, muito então, bom. Aqui não tem... E a gente tirou a dúvida que pode ser também açúcar mascavo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem 13 fatias de bacon aqui. A gente usou mais ou menos meia xícara de chá de açúcar. Você não precisa essa quantidade de açúcar que a gente colocou. A gente coloca sempre menor, né? Um pouquinho a mais. Mas... E se for fazer com menos fatias, então a gente coloca menos açúcar. E assim, sabe uma sugestão para fazer com esse fundinho de frigideira? Nossa. O molho barbecue do Edu. Ah, sim. E não colocar o açúcar mascavo, que já tem o açúcar aí, você continua o molho barbecue a partir disso, dá um sabor incrível. Inclusive, molho barbecue, que é uma delícia, você pode pegar tanto no @DeChefe com o Edu, quanto no site www.eduguedes.com.br. Tem uma receita, inclusive, de molho barbecue com goiabada. Uma delícia. Fenomenal. Eu vou tirar, Edu Guedes. Ó... Aqui, ó, vamos montar o primeiro. Tem três pratinhos, Lucas? Meu Deus, tem um só, gente. Ó, que pena. Que é menor? Só não, tem um pra mim, pra você e pro Renato, pra gente experimentar. Ah, claro, tá bom. Só pra gente. Tá mais calmo, meu. Ó, você quer o redondinho? Você, como diz que é americano também... Lucas, eu vou te falar, meu. Você fala que você é argentino, americano... Tem quatro cidadanias aí. Ó, aí, ó. Esse aqui é teu, ó. Ó que bacaninha que fica, meu. Que delícia, olha a imagem, senhor. Na TV. Meu Deus do céu, você tá vendo, ó, um hambúrguer no bagel. A gente fez o bagel e fez o hambúrguer, ó. Eu vou fazer assim pra você, ó. Aí você... Pra mim? É. Ah, você precisa ficar resmungando, meu. A gente, quando tem um cliente,
Obrigado, chefe Edu. Que vamos fica trocar. Muito assim, como diz Sim. a Maria, é melhor servir o cliente primeiro. Ela já percebeu obrigado, isso, sabia? Obrigado, chefe Edu. O cliente está muito esbaforido. A Maria falou assim, pai, quando a pessoa está esbaforida, a gente atende ela primeiro. Eu falei, atende, sempre primeiro. Eu queria parabenizar. Ela fica mais calma. Tá muito bonito, gente. Tá, né? Deixa eu experimentar, então agora eu vou botar aqui. Olha, olha isso aqui. Nossa, animal! Ó, esse daqui é do Renato. Vamos ah, que lá. Legal, hein? Ó. Nossa, que cheiro bacana, bom. Hein? Nossa. Receita legal, hein? Ó. A gente tem falado de um cara muito querido que a gente gosta muito, que é o Zimmerli. Vou mandar essa, dedicar essa receita pra ele, que eu fiquei sabendo que ele tá muito bem. Ah, que legal. Tá, e vai... Até o final do ano, ele legal, vai, se Deus quiser, vai correr a maratona, que meu. Bonito, hein? Fiquei sabendo que ele já tá andando uma hora, meu. Uma hora aqui. Quase eu não consigo. Aí, parabéns, aqui, ó. Zimmerli. Aqui vamos fazer o seguinte... Lucas, conta quantas pessoas tem, que eu vou cortar o pãozinho. Vai, tá só bom. Só pra vocês experimentarem o pãozinho, tá? Vou contar quantas pessoas tem, então. Vocês não vão vir aqui e vão ficar sem experiência de provar, não é? Não, tem que provar, então tá. É. Um, Lucas, dois. Você já comeu o seu. Pelo amor de Deus, né? Mas não dá mais ver tudo também, né? Tá com o olho em tudo, todo lugar. Uma, duas, três, quatro. Temos 20, 25? Agora te vira. Te vira, chefe do Guedes. 25, ainda tem o Brasil, hein? O Totó que come por 4, então 29. O Casão que come por 3. Já vamos para 31. Quem? Ah, tem o pessoal lá de cima, o pessoal na suíte. Não, só pra gente, verdade. Só pra experimentar. Um pedacinho, pelo menos. E tem um pedido especial hoje, que é o aniversário de uma pessoa muito importante que cuida das criançadas aqui, das crianças do The Chef com o Edu, que é o Marquinhos. Ah, é aniversário do Marquinhos. Aniversário do Marquinhos? Parabéns, Marquinhos. Feliz ano Marquinhos, de vida. Marquinhos, parabéns. Parabéns, seja muito feliz e que seja o início de um ciclo maravilhoso, muito abençoado. Você merece tudo de bom. Você sabe qual é a profissão dele, né? Sim, é o sonoplasta. O Marquinhos, que é nosso sonoplasta, para você que está acompanhando a gente, é uma profissão super bacana. Você está ouvindo esse som de fundo, é o Marquinhos que cuida, os microfones nossos. É, quando o Lucas fala alguma bobagem, ele corta na hora e tira o microfone do Lucas. É, coloca, muda o som, vai pro break, vai, Sim. muda tudo, é o que comercial, dá ritmo também ao programa. Sem dúvida nenhuma. Então, ele é uma pessoa fundamental. E assim é super importante. Todos aqui são fundamentais. Então, do The Chef pro Marquinhos. Sabe como a gente percebe que uma pessoa, muitas vezes, ele sabe que eu dou valor a ele, tudo, ele sabe disso, senão não trabalharia com a gente há tantos anos. Mas você sabe quando a gente, muitas vezes, percebe? Quando a gente não tá com essa pessoa. A gente, muitas vezes, a gente faz uma coisa tão tranquila, tal, no dia a dia, e é uma tranquilidade pra gente que é profissional na televisão fazer isso, aí quando esse profissional não tá, não que o outro não seja bom... Faz falta, sim, claro. Mas você sente que aquela pessoa faz falta. Viu, Marquinhos? A gente te ama e você faz falta. Ou seja, depende de nós. Lucas. Quem já foi ou ainda é criança. Vai, Marquinhos! Ó. Aê, Marquinhos. Boa, garoto. Feliz aniversário, Marquinhos. Ó. Parabéns. Aqui, ó. E tá devendo trazer a sobrinha dele aqui, hein? Ah, é. Vai trazer no verdade, dia da Maria. A gente tem que trazer no dia da Maria. Edu, quer que corte o bacon pra pôr por cima de cada pão? E daí a gente faz o pãozinho com Nossa. Bacon. Nossa! Aí vocês ganharam upgrade, Nossa. Hein? Bacon suíço aí, carapão. Aí virou. Nossa, esse bacon da suíço caramelizado é o que há. Ó. Então, já que deu a ideia, pode cortar aí, ó. Quantos são, Lucas? São 25, chefe Edu. 25 pessoas maravilhosas que nos acompanham aqui agora, ao então vivo. Vamos fazer aqui, ó. Tem alguns maiores, alguns menores, vocês se entendam aí, hein? É verdade, ó. Gente. Por favor, não quero briguem confusão, por comida. Hein? Não vamos brigar, Não vai dar comportamento, por favor, não igual ao do Lucas, hein? Nossa, tá muito gostoso isso, né? Lucas. Ficou muito bom. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tá bom, vamos aqui. Vai dar certo. Gente, tá agora bom? Eu queria falar sobre esse hambúrguer de bacon. Eu peço desculpas porque eu tô sujo e tô falando de boca cheia. Mas eu preciso falar. Então espera. Tá delicioso. Limpa a boca. Então é simples assim, Lucas. Limpa a boca, engole e depois você fala, meu. Perdão. Lambe o dedo. Eu falo, ó, limpa a boca. Vocês viram? É igual criança. Eu não posso desperdiçar nada, pelo amor de Deus. Ah, gente, tá delicioso. A carne ficou no ponto certo pra mim. Juro, no ponto que certo. Bom. Ficou maravilhoso. Renato, de vez em quando a gente acerta, Nossa, né? Obrigado, Lucas. Que bom. Não, eu tô elogiando que vocês sempre fazem certo. O bacon me surpreendeu. Fica uma delícia, né? Fica uma delícia incrível, desse gente. Jeito, de coração. Porque, vou falar pra vocês, eu não sou um fã, assim, assíduo
de bacon caramelizado. Não sou. Mas esse ficou delicioso, ficou divino. A gente acredita que você não é, Lucas. Pelo que você come, a gente acredita que você não é. Não, o jeito que você tá comendo, todo mundo tá acreditando que você não é tão fã. Eu sou crucificado nesse programa. Crucificado. Mas tá muito bom, Abel. Tá. Nossa, tá muito bom. O bagel tá muito bom. Tá, não tá? Meu, tá uma delícia isso daqui, tá muito bom. Vocês vão ter a oportunidade de experimentar, até pra vocês verem. A gente sempre faz as coisas aqui ao vivo, né? A gente tá fazendo ao vivo e tal. E esse foi o que a gente fez, então não tem... É, fizemos antes, deixamos, né, Renato? Né? É o que a gente fez. O pessoal conseguiu acompanhar aqui tudo, né? É. E a gente gosta de fazer assim, do começo ao fim. Senhor. Obrigado. É bom, né, Lu? Obrigado, Johnny Saad. Oh. Obrigado, família Saad. Obrigado, senhor. Obrigado, Salomão. Obrigado. Oh. Entra na minha casa. Lucas. Entra Lucas na minha vida. Ele não é todo dia assim. Acho que é porque tá com presente todo mundo aqui. Não, tá uma delícia. Juro por Deus.